A gente tem uma pergunta, Cadê o Douglas Pilar? Vem aqui, Douglas. Vem cá, Douglas. A gente tem uma pergunta. Tá mentindo, do que? Ele tá, não. É um treino que ele passa aí. Você é meio chato. Rápido? 10x0. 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 Mas todo dia. Todo dia. Não, não é todo dia. Não, é sim. Tão deitando. Não, deixa eles comigo amanhã. Amanhã eles esquecem que tem treino, né? Não tá aqui. Mais os jogadores. Vocês estão jogando bola por enquanto. Alguns de vocês vão virar profissionais, alguns vão fechando de ir para a seleção, outros vão para a gente desistindo, alguns não vão desistir. Mas todo mundo aqui é gente, e pelo fato de a gente ser gente, a gente é muita coisa. Primeiro, foi um prazer, uma alegria para mim. Um dia muito agradável ter vindo aqui conhecer o Esfera de perto. E a gente vê as coisas caminhando de uma maneira muito bonita, muito com consistência, com muita identidade. E fico muito feliz. E é um time, eu falei para eles, já deu certo. Isso é um projeto que já nasceu certo. Então, eu sinto muita alegria de poder, de alguma forma, participar minimamente disso.